Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Humildade, né? Amen. God be with you too, sir. Let's go find the evacuation center. I'm already sick in this place. Preconceito contra a mulher, só porque ela é mais devagar. Cadê a outra pistolinha? Reloading. Porra, passar. Eu peguei no chão. Eu peguei. Vai, tava no chão, pô. Oh, man. Reloading. Hey, I'm reloading. A ordem. Oi, negão, meu quase Deus. Que você leva um cascudo na cara. Oi, oi. Cara, toda hora eu confundo ele com zumbi, cara. Porra. Que não é luz, não. Guarda. Tá vindo atrás aí, ó. Tá vindo o muro. Atrás do muro. Y'all, stick together. Oh, meu, zumbi sem cabeça? Oh, tô na safe, tô na safe, tô lá na safe. Valeu. Reload! Meu Deus, ajuda aqui! Não, agora não tem graça. Reloading! Tem que ser espontâneo. Você nem adianta, cara, essa reloading. Arma aqui no mapa, reloading. Nem na cabeça. Reloading! Ah, eu tô atirando na cabeça do zumbi, zumbi não morre? Pois é. Você atira, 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 depois de 10 tiros a cabeça explode. É, marca a cabeça dele, mas a cabeça dele não explode. Ah, não! Porra! Oh. And he might have just been a homeless guy because he had a robe on with two eyes cut out his face. Tá vindo pra lá na frente. Você apanhou pra um zumbi, a culpa é minha. Eu tava me curando, eu tava na frente. É, porque a culpa é só minha. Tem mais dois caras jogando aqui. Você foi o último a passar. Aham. Reload! Calma, gente, é um jogo só. Não, que é uma disputa. Reload! Charger! Hey, look over there! Charger! Hey, I'm. Corre, negão! Não adianta, esse revólver não vai matar um Charger nunca. O zumbi me atrapalhou. Down here. Uhum. Aí depois não, a culpa é minha. Não, depois a culpa é minha. Quem que subiu aqui pra pegar a máquina mesmo? Foi mal, cara. Tá vendo, ó. Já tá querendo me culpar por eu ter pegado a máquina. Não, eu corri pra tentar pegar ela também. Uhum. Aí você não pegou, a culpa é minha. Aí isso pode ser. Não, foi culpa do zumbi ali. Ele me impediu. Nossa, quase que eu tiro no carro. Reload. Ah, tem até cachorro vendo a gente jogar. Ó, tem outro. Ah, da onde vem esse Hunter? Cadê? Esse cara não tem nem barulho. Ah, me pegou. No lugar. Ó, vou morrer. Reloading! Que pena. Vai não. Tem que vir aqui. Oh, ele entrou na frente. Se protege, negão. Come on, reloading. Traz kamikaze, traz. Hell no, I ain't crying. Valeu, negão. Oh, opa, eu que agradeço. Como que você caiu, mano? Porra. Eu também. Não, não foi meu não. Essa arma aqui não causa dano? Caramba. Mostrou aqui 15 de dano. 15. Tamo de dano. Na merda. Ué, mas ele entrou na minha frente. Aí, ó. Reloading. Olha lá, tá vendo? Isso aí não derruba ninguém não. É porque é amarelo. Danado. We aren't getting saved. Reloading. Okay. Anybody got any ideas? I might have an idea. Listen up. You see that poster? Reloading. Nossa, isso aqui. Tem um kit aqui, ó. Negão. Pega você. Você não tem kit? Tava amarelo. Tem uma witch ali na frente, eu não vou me curar.
Eu vou pegar, vou matar o Witch lá. Got some chest paddles. É melhor fazer isso aqui, ó. Volta aqui, Bond. Deixa eu te curar que eu vou levar o Defib. Não, o Defib já tá na minha mão. Tem uma pipe. Ah, já pegaram o Defib. Tem um Duende. Reload. Gnomo. Alguém quer levar o Gnomo? We can get up here. Espeço. Calma, gente, vocês estão muito rápido. Ah, mano, aqui é assim, ó. Vocês estão passando corrida? Mais ou menos. I'm a reload! Look out now! Tô indo pra frente. Alguém vai naquela barraquinha ali pra ver se tem alguma coisa? Reload! Tô indo lá. Tem um Defib. Hey, I'm reload. Watch out, Wig. Esse aí é louco, né? Tem Defib, calma. Mas pra quê? Tem outro lá dentro da barraca. Olha. Toma. Tem outro lá dentro da barraca. Reloading. Pega lá, filho. Oh, contigo. Oh man. Olha o smoker aí em cima ali. Killed it. Que isso, hein? Que habilidade é essa? Tem uma bio ali em cima. Reloading! Ai, meu Magno tá com bala de festim. Olha uma baia aqui, ó. Sim, é. Pega uma pipe aqui. Pega a pipe aí. Não, não quero usar pipe não. Não, mas pega aí, ó. Yo, I'm hurt. Bondes, enche meu saco com o negócio de pipe. Calma aí. É trauma. Pra que esse molotov ali? Acho que eles estão vindo aqui, ó. Mentira. Por trás, por trás. Aí. I'm not lying, this hurts. I'm down! Excelente. Tá zero. Hey, can somebody watch my back? I'm gonna hit. Let's get ready. That fixed me. Outra pipe aqui pra você, Chris. Pra você traumatizar o. Reload! O bônus mais ainda. I'm reloading. Tem duas aqui. Hey, some guns here. Single back aqui, single back. Ah. Pô. Não. Rapidinho, deixa eu ver se tem uma milha aqui no fundo. Ô, Bones, posso dar uma sugestão? Não. Calma. Charger! Ataca a pipe antes. I'm a reload. Depois taca a bio. Hey, I'm reload. Entendeu? Gordo. Tá atrás do Chris. Hã? Aí na parede onde você tá. Aí ataca a bio pra trás. Vocês jogaram isso aqui ontem? Jogaram. Zeraram? Mas vocês zeraram? Kaki! Tá vindo, ó. Tá atrás, esquerda. Tá Tá pra esperar pra depois, né? Tem mais um ali. Eu sei, né? Vamos pra frente. Demorando muito. Reload. Não, mata então, esse. Você não dá pra usar a rede? Não dá pra matar ele, tá protegido. Reload. Taca a bio então.
Joga onde, rapaz? Pra trás. Vou jogar então. Vai aqui. Meu Deus. Reload. Charger! Mata o chat aí. Reloading. Taca bio. Taca bio. Ih, botar preto e branco. Mas dá tempo de... Cura aí, cura aí que eu curo também. Vamos. Hey, hey, don't stop running! Look out! I can't hardly believe we made that. Get to the car. Reload! Vem. Ô, oh, mano, para de atirar pra entrar, né? Calma. É sério. Ai, eu vou ter que entrar na frente. Game medido. Baby, that is... Let's get some gas. Man, never in my wildest dreams did I think I'd be gassing up Jimmy Gibbs' car. Looks like the gas is. Não me mata tudo junto, não. Let's go get it. Kamikaze vem comigo. Você é louco? Prefiro a morte. Não, seguinte, ô Kamikaze, aqui você já conhece aqui o mapa. Lembra que a gente tem que ir lá pro final, lá pro legal. Não, fica dois em dois. Weapons over here. Não, isso aqui é muito ruim. É melhor todo mundo junto. Eu peguei ontem os de trás lá sozinho. Peraí, então vocês finalizaram ontem esse mapa aqui? Sim. Duas tentativas. Oi, tá jogando hoje por quê? Que é legal. Bora, vai ter que pegar gasolina agora? Go. Me segue. Uma outra baio aí. Here comes the baio, sons of bitches. Tem um monte de baio lá embaixo. Cara, eu preciso de uma mili. Vai pra garagem. Não precisa atacar baio já. Foi muito cedo essa baio. I got one. Ó o charge aí, ó. Vai ter um monte de baio lá do outro lado lá. Check the lock. O mato charge? Cadê os caras? Os caras sumiram. I got this one. Eu tô aqui com o bônus, eu tô indo lá pra frente lá. Ele tá te esperando aqui na frente. I got one. Não, vai lá, vai lá. Olha o Joker vindo aí, ó. O Joker desceu no esgoto. I'm a reload. I got this one. Não sou. Nem eu. Só eu aqui, pô, mas eu tô aqui na frente. I got one. Vou tacar uma bio aqui daí, tá? Bônus, sobe. Oh, more water, Nick. Foi mal aí. Não, mas depois você pega as latas. Tem kit aqui. Ah, tá vindo aqui por trás, ó. Tem dois kits one. Aqui. I got this. Vou tacar uma bio aqui, tá? Não, não é baio, é pipe que você tem. Calma, meu Deus, que desespero. Heads up, bio incoming. I got this one. Não pode checar aqui, eu me viro. Tô contra aqui. Aqui, ó. Três tiros de magno, o cara não morreu? Você vê. Tô cheio here. Ontem eu peguei esse escalão só... Here comes some boomer. Nossa, a língua já tava no meio do caminho. I got this one. Got it. I got this one. Got it.
Bora. Nossa, eu não gosto dessas partes. Será que bugou os zumbis? Não tá vendo mais nenhum? Ah, eles estão tudo aqui, ó. Eu taquei Bion aqui pra trás. Ah, tá. Pipe, você quer dizer, né? Bion. Meu Deus, vocês não prestam atenção. Não, você tava com uma Bion quando eu vi. Eu tava com duas Bions. Eu já falei que tem Bion. Ah, uma Bion aí embaixo, né? Tinha duas Bions lá. Reload. Ah. I got this one. Só tem escadinha. Cuidado aí, camarada. I got one. Caramba. Looks like a monkey on a mule. Duck it. Reload. I got this one. No! Tá ali de baixo, eu peguei todo. Quando quiser, ó, ele tá com uma baia. Hey, chase this! Ai! Não fui eu, né? Foi mal. Vamos subir no meio da parede. I got one. Traz aí, filho. Tem um ali em cima, se alguém quiser. Quem que tiver... Tô indo pra lá. Tem um boomer aqui, tem... caramba. Tô bumado. Falou com ele. Cuidado aí pra não acertar nos galões, hein? É. Tentarei. Não, vai lá, vai. Pode lá. Pode levantar ele aí. Atrás, atrás, atrás aqui. Hey, posso me ajudar porque eu não tô ali. I got one. Olha os galões. I got one. Got it. I got this one. Mano, falei, eu jogo quando vocês pedem. Quer que joga? Tá acabando? Não, agora. Tem um kit aqui, ó. Pega ali, ó. Pega lá o kit lá no Rambi, ô Felipe. Não come aqui. I got this one. Vai, pode ir que eu tô aqui. Tem mais um galão lá em cima, lá, mano. Pô, ninguém vai pegar o galão lá. Vai faltar. Lá em cima? Onde é lá em cima? Vem comigo aqui. Pera aí, mano. Vamos... Deixa eu terminar aqui. Pera aí, espera o Chris. Ah, os caras não tem consideração com você, não. Não, tem não, tem não. Oh, I could go for a cold. Tô atrás aqui, mano. Dude, I hear one of them bag humpers around. I got one. Já peguei, já. Bora. Nice shot, coach. Nailed it. Vamos, vamos, vamos. Porra! Hunter! Que? Ah. Reload! Tchau! Tchau! Pegou? Pegou? Tô aqui! We're all filled up, let's go! Aí. Dois smoke que eu matei. Sorry, folks. This car is capable of miracles, but it can't drive over 20 miles of parked cars. I think we're walking.
Well, the ride was nice while it lasted. All right, people. Hey, guys, can I have a second? Alone with the car? I just, I got some things that need saying. Well, it's in the way I saw it. But I'm sorry, I'm gonna have to leave you here. Here you go now. You'll probably put this to better use than me. You gotta quit moving so I can heal you. Man, it's good. All good now. That worked. Got some chest paddles. Hold on. That fixed me up real good. Reloading. Opa! Quase que entra na frente do tiro. Vai cair. Reloading. This whole city looks abandoned. I wonder if that's good news. Hey, I'm reloading. Hard atrás. Não, Josh. Trás. Quase que eu atiro no que tá em cima da van lá, olha. Toda hora eu confundi com o zumbi. Ainda bem que não sou eu. Left or right, my friends. Por isso que eu gosto de pôr mod. I'm a reload! Reload! Mod? Aí, ó, vai te pegar com sacanagem. Só deu uma beliscadinha só. Só passou a mão, né? Uhum. Reloading! One thing video games have taught me. Good shit always comes. Opa! Aí foi babado aí. Reloading! Reloading! Porcaria. Nossa. O quê? Você só falou isso, se você matar todas as witch ali, ó. Cadê ele? Tem que pegar. Cadê vocês? Aqui, ó, Cris, vem cá. Ah. Pô, não. Tem dois defib, é tranquilo, não precisa. Né? Porque. Não, dá pra sei passar. Lá, dá pra passar. Mas é melhor garantir, vai que alguém. Reload! Vai que, né? Ah, eu passo lá tranquilo, né? Mas. Uhum, é que ontem. Nós, nós não passa. Não, é que ontem. Deu pra entender isso? Não, ontem. Tem uma hunt aqui em cima. Ontem eu matei pra garantir. Ó, a drena aqui. Aí eu tô. Opa, deixa eu pegar. Charger! Vou pegar. I'm a reload. O Survivor tá aqui embaixo, aqui, ó. Macho. Não, não, ali, ó. Ali, ó. Ali, negão. Ali de esquerda, ali, ó, sentado. I'm a reload. Sentado, tá. Meu Deus, tá cego. Reload. Aí, é. Horda atrás. Terminado. Não cai, espera. Atrás aí, ó. Ah, atrás tá vendo. Reloading! O Jeff tá em cima do telhado. Você desceu? Pera aí. Reloading! Eu tava esperando o Kamikaze matar o Survivor. Uhum, é. Conversa particular. Hey, I'm reloading! Jogando a figurinha aqui. Bater. Acabou a munição. Reload! Que voo!
Pode fumar garra. Reload. Traz. Reload. I'm a reload. Reloading. Hey, I'm reloading. Oh, man. How did you get close? Sounds like a wish. Everybody lights on. Vai ter que matar o filho bombado. Molotov. É, então. Molotov aí. Defibrillator here. Não precisa de ar. Outro defibrillator. Hey, can somebody wait up? I gotta heal. Vai ter kit ali na frente, tem um monte de arma aqui. Oh, yeah. Oh, yeah. Reloading! Ok, we're further down the path. Reloading! O que? Cadê? Onde? Quando? Hey, I'm reloading! Ah. Quem quer pegar o kit lá? Não, agora não tem porquê, né? Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Joguei! Witch coming! Joguei! Witch! Simulação! Shooter! Throw a Molotov! Bom, porque tem lança granada ali. Atrás, vem cá. Cool, valeu. Hey, fire's coming. Ah, claro. Vai ter kit ali. Do canto, aí fica difícil. Tem kit ali na frente. Eles não deixaram andar. Oi, o cara já cai me golpeando. Porra! Reloading! Gostou de mim, hein? Reloading! Alguém vai ficar PB. Venha ver os posters que você gosta aqui, Kamikaze. I'm a reload! Quê? Venha ver os posters que você gosta aqui. That was brutal. Me gusta. Well, principalmente. Opa! What the hell is a picture? É Tomb Raider. Tem kit? Não. Não, eu pego, tem 3 desfibriladores pra quê? É, leva. Caramba, eu passei por cima do kit e nem vi, mano. Agora vem aquela música bacana. Deixa eu matar ele. Reload! Tem um Hunter, eu acho. Reloading! Reloading! Hey, sir, valeu! Traz boas! Um zumbi atrás aí! Ah, sure. Mentira isso! Acertei ele! Got a Hunter! Reloading! Vou deixar a coisa aqui, depois eu pego. Tem lá em cima, vocês já foram? É, eu vou ficar com a capa por enquanto. Tem uma Colt aqui, ó. M16. Cadê a Colt? Você vai pegar? Aqui não, onde? Tá aqui, ó. Vem pra cá. Tem a caga lá em cima, lá também. Em cima do armário aí, ó. Já fica aí. Já fica aqui. Me avisa quando estiver pronto. Pensei que ia ter ordem aqui. Não, então já tô no terceiro andar aqui. Cima.
Ó, vou bugar aqui o zumbi. Mas pode vir um smoke me puxar, né? É, isso que eu ia falar agora. Não, deixa que eu fico. Olha na frente lá, eu tô de... Pode ficar, eu fiquei aqui lá. Tá vindo o charge aí. Fala isso não. Por quê? Não, tá vindo o charge quando eu vi ele passar, pô. Olha lá, ele voltou lá, ele agarrado ali embaixo, ó. Ai, ele bugou, né? Olha lá, ele tá andando de um lado pro outro. Nossa, ele não é pouco não. Olha o Spitzer lá. Olha lá, lá dentro. Olha lá, tá vendo? Fica o quê? Eu só tô olhando pro lado. Charger! A Spitz aqui, eu subi na escada. Não, é a hora que a música acaba. Vou pegar a nossa granada aqui. Eu não gosto dessa granada, eu prefiro a AK. É, parece que a AK é mais forte mesmo do jogo. Só, né? É só. Reloading! Valeu. Do seu lado aí, ó. Ah, me pegou. Ui, perdão, Chris. olha aqui. I'm a reload. Hey, I'm reloading. Só acertei a faca. Reload. Só passou a peixeira na minha barriga. M60. Reloading. Nossa, não faz isso. Reloading. Quase okay. Fantinho na cabeça. Por aqui. Vou ativar o. Ele tá descendo a escada aí, ó. Smoker! Olha. Alguém passa essas pills aí pra mim? Eu passo, cadê? Não, o cara é pills só. A pills? Pills, valeu. Não, só. Pills só. Tá vindo o Charger, sai daí. Charger! Vou ativar o tank. Oh, hell, now they're bulletproof. Posso ativar o tank? Reloading. Não, calma. Tudo sob controle. O que vai acontecer agora? Bastante. Ó, tem smoke aqui. Por aqui. Tem mesmo. O tanque consegue jogar a van em cima da gente? Ou só o carro?
Olha o que pensa na minha frente pra tomar um pé. É, já morreu já. Calma, tem 27 tiros, a gente provavelmente não vai utilizar. Hey, keep shooting, keep shooting. Vai por mim, não vai dar tempo de usar todos os tiros. Aí. Keep shooting. There's a freaking jockey around here. Não fiz nem 1000 de dano nele. Que legal. O que é? E me acertou ainda. Eu já perdi life. I got these pills. Pega as drenas aí. Eu não gosto de adreno. Nossa, o bonde passa igual um furacão assim. Eu nem sabia. Você sabe que o furacão da CPI é uma mulher, né? Look out! Reloading! Você tá falando? Charger! Oh. Nossa, que mentira! O quê? Não vi nada! Eu não vi nada! Tem que ver! Reloading! Eu tenho que flagrar, cara! Que mentira! Reload! Aonde que tá? Ele atirou no Hunter e caiu, mano! Reload! Reloading! Shoot that zombie in the back! Careful looking for you. In the back. Show respect. A Robocop aí. Hey, I'm reloading. É o guarda municipal. Somebody shot me. Ah, tá vendo? Tá vendo? Depois sou eu, né? Guarda atrás, atrás. Batido. Reloading! Bond já marcou Witch. Todo mundo. Opa, opa. Spitter. Não, você já me acertou, velho. Reloading! Ah, tirei. Você não me derrubou ainda, né? Não tinha uma coisa aqui, né? Tá gordona, hein? Uma M60? Ah, mano, acho que é mais pra frente. É ali na frente, adiado. Pô, eu quero levar... Hey, gun here. Essa M60 é útil. Hey, some guns here. Eu quero. Come on, girl. We ain't gonna leave. Ó, passa ela aí, mano. Você leva... Tá na mão dele ali, ué. Meu Deus, eu vou dar um tiro nele. Beleza, eu tô doido pra pipocar ele pra ficar esperto. Oi. Vocês que estão de... de coisa aí. De mag. Porra! Pô, passa essa adrena agora pra acertar. Cadê? Aqui. Prontos? Eu não sei o caminho não. Tá vindo uma renca atrás. Deixa ele de trás. Putz, é o Peter, esse cara. Ferrou um pouquinho. Hey, I'm reloading. Tô atrás de você, patrão. Reloading! Que isso, ele ali? Hey, look out! Beleza, já te vejo aqui. Reloading! Sim, mas tem que desativar o alarme aqui, né? Aperta ali, ó, Cris, aperta ali um outro botão antes mesmo. Ah! Eu tava com pouca vida.
Aperta outro botão aqui na caça, aqui dentro. Reload. Isso, aqui vou matar não. Shit, we ain't got time for this. Hey, get your ass up. Ô, Robocop aqui, ó. Porra, aqui. Tá garrado. Hey, I ain't leaving you, but you better get up. Nossa, da onde eu tô apanhando? Hey, I'm guarda principal aqui, ó. Matei o guarda. Weapons. Não. Não. Let's burn all the fire holes right here. Mm-hmm. Everybody grab some incendiary ammo. Got a defib unit. Grabbing some weapons over here. Got some chest. I'm too young to feel this. Well, cool down. Gotta heal. Weapons over here. Oh yeah. Fire time. Grab a fire bullet. Pô, tem certeza que vai ter que levar esse tanque. Olha, ó. A horda aí, ó. I'm grabbing fire bullet. Que se eu atirar, eu vou derrubar todo mundo. Não passa. Não passa que senão ativa a coisa. Big gun. Sim, senhor. Prontos? É, depois dessa. Passa essa fuse aí pra mim. Grabbing a shot. Ô, Bones. Bones, a fuse. Vamos! Vai que ele tá com pressa de jogar com a menina. Não, vocês. Não, que porra é essa? Weapons over here. Oi. Não pra mim. Ih, passei errado. Atrás do seu, Kaká. Cadê, cara? Tá bem. Não, não fica me empurrando, senão eu vou incapacitar daqui a pouco. Reloading! Grabbing a shot. Reloading! Ah, eu tô com. Já tava aqui. Ruim já desde o começo, não preciso me passar. Não posso te jogar um lança-granada de reviver, não? Tô doido pra fazer isso. Aqui, ó, na minha mão já, ó. Ó, tá vindo zumbi aí, ó. Certo? O que que foi? Ô, para de atirar minha pipe, que coisa. Um tiro só. Acabou a munição. Ah, que bonitinho, todo mundo chegou. Chegou. Bobear, essa porra aí tá xingando a gente, tá todo mundo alegre. Olha lá, ó. A mulher do metrô. Agora é mais fácil. Oh, o mapa mó aberto. I was born ready. So vocês gostaram desse mapa? Well, go. Let me hear you. Ah, é muito curto. All right, let's go.
Obrigado. Hey, fire bullets, right here. Caramba, matou só 52? Ué, eu não, o Bones não tá deixando eu atirar? Ah, é, você tá de nossa granada. Pills. Não, eu colocava ela na mão e ele já falava, olha a granada, hein? É isso aí, hein? Nem podia colocar a arma na mão. É. One time, the army bombed my buddy Keith. He reloading. Fellas. Reloading. Oh, shut up. Trás. Sorry, Shale. Olha só que local bonito pra jogar um tiro. Nice. I'm a reload. Que louco, hein? Não te salvo. Quem tá louco? Reloading. O lugar sem lanterna. Hey, I'm reloading. Vou lá petar. Reload. Ah, aquela parte que eu cheguei mesmo. Reloading. E desse right here. All right. Military still here. Já tô aqui já. Já pegou? Aqui, mas já tinha um lança-granada aqui. Tem. Aham. Se os caras não atirar ao mesmo tempo, né? É, exatamente. Laser sights here. É um teoricamente bem teoricamente. Reload. Será que eu já posso trocar de arma então? Eu não garanto. Everybody grab a weapon. Grabbing a biojar. Dispenso. Vou pegar a AK. Tá do lado do... AK assassina. Cadê a AK? Tá na minha mão. Tem aqui a mais AK. Deixa eu ver. Aqui, tá do lado do ursinho aqui, ó. Tá do lado do ursinho. Tá no chapelete ali, ó. Grenade launcher. Vem aqui, ó. Ah, eu não confio em mim, não. Não, eu não gosto de atirar, não. Eu confio na minha AK. Eu gosto mais das balas. Eu também. Você leva ela pro canto. Oh, olha aqui, olha. Outra apanhando pra uma mulher. Zumbi. Mulher. Zumbi feminina. Pô, eu tô vendo as coisas aqui. Como se diz? Olha só. Weapons. Eu vou puxar várias armas pra lá. Hell yeah! I gotta take the grenade launcher. É, porque a munição vai acabar rápido. Hey, I gotta take the grenade launcher. Vamos marcar aqui. Guns right here. Tô brincando, vai lá. Everybody grab a weapon. Vou catar a magma aqui antes. Ah, meu peixeiro. Weapons over here. O patrão tava lá no cantinho lá quando eu entrei, então deve ser o melhor lugar, né? O Zalé tava intocado em algum lugar. Oi. Tem certeza? Laser sights here. Eu tô com a peixeira na mão aqui, cara. Na base do xingamento. Não. Toda sua. Meu Deus. Grenade launcher here. Ah, tá comigo. Se for que tava no chão, já era.
Pô, eu tô levando quatro armas aqui, vocês são os emprestados. Tem outro aqui, tem outro aqui. É minha, não tira os olhos aí. Weapons over here. Não. Eu tô levando 3 AK. Ó. Molotov here. Oh, maldição de arma. Weapons over here. Vou levar mais umas snipers aqui. Enche mais. Tá aqui. Opa, bora ativar aqui, mano. Tem que voltar. Não, calma aí, calma aí, calma aí. Boa, né? Tô faltando só um kit ou os BDFib. Leva essas coisinhas aqui. Incendiary ammo here. Hey, some guns here. Grabbing some frag rounds. Grabbing and ammo here. Grabbing some frag rounds. Got some chest paddles. Oh. Frag rounds here. Hey, defib unit. Incendiary ammo here. Got a defib unit. Some frag rounds. Now this isn't gun. Oh, Mr. Sanders, defib unit. Ammo. Got some chest paddles. Grabbing incendiary ammo. Chest paddles. Põe laser nela se você conseguir. Got some chest paddles. Acho que não vai não. Got a defib unit. Chamou o cara ali. Got some chest paddles. Meu Deus. Got a defib unit. Got a defib unit. Deploying explosive rounds. Deploying incendiary ammo. Eu? Que é? Que eu fiz? Eu? Que eu fiz? O que eu fiz? I'm grabbing the big gun. Só você acha graça. Não. É que ninguém viu. Guns right here. Tem que tomar cuidado com o que fala aqui. Ô, Kamikaze, você... Kamikaze não pegou laser na arma? Meu Deus. Traz aí. Molotov. Vou pegar o Molotov, vou levar ele esse aqui. Negócio aí que faz foguinho. Pronto, a M60 tá aqui com laser, consegui pôr laser nela. Deixa ela aí que eu vou pegar ela. Já tá aqui, já tá aqui. Não, vou colocar a munição explosiva nela. Ela fica com 300 tiros? Não, 150. Ah. Oi. Grabbing a jar of puke. Meu Deus, ninguém precisa ouvir isso. Foi informação demais, cara. Me poupe dos detalhes. É. Não. A gente tem escolha? Vou dar start. Guns here. Grabbing a jar of puke. Grabbing a bile jar. Bile jar. Grabbing a jar of puke. Tá aí, acharam algum defib aí, ouvido? Acho que não. É, então eu vou ficar sem. Cadê a M60? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Vou catar ela, tá? Cool. É toda sua. Ah, por que você tá jogando lá na frente? Eu vou ficar aqui na frente. Time to start some fires. Fire. Cool. Alright, alright. Alright, alright. Pô, tinha tanto mod legal, cara. Eu tive que tirar tudo. Voltou. Molotov here. Mas é aquele que você baixa na internet, não é do. Não, do Steam mesmo. Não é do Steam mesmo, do Workshop. Mas como é que perde? Do tava workshop? Dando erro aquele dia por causa deles, ué. Ah, mas tô mais que preparado. Tem que tá todo mundo junto? Tem que subir aqui na escada. Olha o arco-íris lá, ó. Ativei uma. Não, eu sou imune a isso.
Pode ficar aí, pode ficar aí. Pode ficar aí. Pode ficar aí cativa já. Ah, isso aí sim. Eu vou perder mesmo. Aí, ó. Weapons over here. Eles lá do fundo, eles estão vindo lá do fundo ali, ó. Guns here. É, um monte junto você consegue. Tem um Robocop aí, ó. Por isso que é boa a MCS, você dá um tiro nela, bate na hora, né? Colocou munição exclusiva nela? No, no tank anula. Eu sei, mas eu não vou te usar ela pra tirar no tank. Não é que anula, né? Dá menos dano. Eu tô vindo direito. Usando... O que? Não entendi, o Chris. Ah, ele tava vindo da direita aqui. Por isso que tem a cara no meu pé aqui, que eu quero cuidar ela, acho que tem que ver. Não acaba, você fica na mão, só de pistolinha. Nossa! Ficou rebolando esse moto. Weapons over here. Hey, some guns here. Zumbi aguenta Magno no peito. Você tá falando, hein? Tá vindo o jockey aí, ó. Direita aí, ó. Olha ele ali, ó. Atrás da van. De novo. Morreu já. Você mesmo matou. É. Ele mesmo que matou. Que louco, mano. Você tá passando bem aí, Bond? Ele, bem? Foi mijar, ele foi mijar, saiu o cérebro. Não, tem que ver se ele tá passando bem aí, a pressão tá baixa. Reload! Ó o suprimento aí, ó. Agora vamos tem kit na aula, Chris. Vamos lá. Grenade launcher here. Enquanto tem um tempo só, a gente vai lá. O tanque tá bem lá. Aqui no suprimento, onde o Lani jogou. Baú. Caixote. Ó, várias. Cadê? Tá aqui, ó. Um tá aqui, outro aqui. Vai morrer já, Bond. Boa, Bond. Eu ia jogar. Opa, desculpa aí. Vai cá. Morreu. Kit aqui. Olha, a gente fez um trabalho pesado. Ah, tá um aqui. Cadê o Tchutchuca na casa? Tô no lugar não, oh, tô no caixote aqui na estrada. Caraca, de graça. Cadê o Kamikaze? Tô derretendo na gelatina. Eu tô na estátua, já falei. Vem aqui antes de você morrer.
Vai, voltei. Mais um puxão. Ih, os dois caíram. Porra, o último. Eu tô na estrada, tô na estrada. O Jock deu uma Não, deu uma travada, agora o Jock tava longe de mim. Ó a pedra. Chama a atenção dele aí, mano. Ó, tô morrendo. 77, 74. Tem um aqui na caixa. Tem na caixa, cara. Deixa eu olhar mais. Pode deixar. Aí, ó. Cadê que eu não tô vendo? Atira aí. Freaking Jock is around. Eu ia pegar o coisa. Boomer! Smoker! Vamos. Bota cabaio. Não, peraí, tá aqui ainda não. Bota cabaio, calma. Peraí. Há um Jock indo pra aí, hein? Já tá aqui. Boomer! Guns right here. I got it. Guns here. Jockey! Quem que tirou mais vida dele? Você entende. I'm a reload. Esse cara é entendido. Big coming in. Reload. Miserável. Hey, I'm reloading. Oh, bone. Quer tomar um tiro? Ele fica sambando na nossa frente. É. A gente que acerta ele. Viu? É, todo mundo fala aí. Tá brincando, pô, não tem que ir nervoso. Ó o Thiago. Pode morrer, cara. Reloading! Ó. Oh, hell yeah! I gotta take que habilidade! É. Eu fico impressionado. Estou lisonjeado de estar no mesmo time que vocês. I'm a reload! Meu Deus! Ah, cara, quem? Ih, não, peraí que ele vai pôr culpa em mim. Porra, quem que mano? Mata o Charger antes? Hey, some guns here. Que isso? Você ficou chateado, não ficou? I got it. Eu, hein? Kamikaze, você pega a molotov e você, ou quer que eu pegue? Charger! Tô com o pai. Nice take here. Ah, eu entendo que você... Tanto faz, desde que não jogue em mim. Nice take. Não ganha? Hey, I gotta take the grenade launcher. Jockey! O boomer lá no fundo. Eu acho que é um boomer. Não tô vendo. Tá lá no fundo. E as balas não chegam lá. Aqui reto onde a gente tá? Ali ó,
onde eu tô mirando, ó, tá vendo? Quem que vai atacar a Molotov? São três? Pá, pá. O cara já tá... Pá. Não importa, tô correndo. Que isso? Nossa, eu já tô longe já. Não, é, não é um incendiário. Tem dois aqui. Pegou aqui, ó. Cadê, ó? Porra! Eu não, eu trem do Stake. Ah! Oh, this stuff sucks! Boomer! Vixe, mano. Tem que estar bem aqui na paz. Ah, me pegou! Ah, o gordão me puxa que pariu! Vou cair! Porra, o gordão caiu em cima de mim! Caramba! Olha lá, olha! Porra! Fui te proteger, me dei mal! Sai! Mal, morri. Pegou. Tô bombado com a minha cara. Tava cheio de fumaça. Tem Hunter aí, ó. Tô bombado, vai que dá tranquilo. O Hunter é só direito aí, ó. Cuidado com ele. Cadê? Vai que eu tô bumado, rápido. Não, salva ele lá. Não, não precisa me salvar, não. Vai embora. O Felipe tá muito louco, mano. O que ele tá fazendo? É mesmo. Meu Deus, eu falei que eu tô bumado. Os zumbis estão todos em cima de mim. Nossa. E quem tá te salvando aí? Não, eu achei que você tava atirando aqui, porque o guarda nossa, morreu. Nossa, mano, só tem louco aqui. Nossa. O guarda morreu. Vamos, ó, já tô no helicóptero, falou. Tô muito perdido. Run, run! Meu, não vi que tinha um Hunter ali te pegando. Pô, o Bomber caiu em cima de mim, cara. Olha lá, ó. Em memória. Ah, deixa com nós. Isso aí é. Quanto tempo que demorou? Uma hora. Uma hora. Quanto? E 13. Sério? Rapidinho. Ah, pô, mas você é cheio de inimigo também, hein? Ô, mano, só tem uns invejosos. É, isso é foda, cara. Vai jogar mais ou o quê? Vamos outra. Eu tenho que baixar, dependendo.